Marquinhos Bacelar, sobrenome conhecido na planície campista, é o entrevistado de A Polêmica de hoje e é o vereador eleito em 2020, que agora tem a missão de ser o parlamentar de oposição no seu primeiro mandato. Bem, depois dessa apresentação, vamos aqui direto ao nosso vereador Marquinhos Bacelar. Marquinhos, prazer em tê-lo aqui. Né? Prazer, eu tenho certeza que o papo vai ser muito bom e as pessoas vão passar a conhecer um pouco mais do seu trabalho enquanto vereador. Prazer todo meu, Glória. Aqui, a primeira coisa que eu vou perguntar a você, vou começar até de trás para frente. 25 vereadores na Câmara, você é o único vereador de oposição, né? Primeiro mandato, está aí se inteirando dentro dos meandros da Câmara. Qual é a sensação que você tem de estar nessa disputa, nesse momento árdua, né? Porque 24 contra 1. Já era esperado, né? Durante a eleição, o quadro que foi se desenhando, o segundo turno que veio, eu já esperava uma dificuldade muito grande, sendo meu primeiro mandato. Mesmo eu tendo na bagagem, tendo uma estrutura, um staff muito grande, com a história de meu pai, do meu irmão, eu sabia que seria um desafio muito grande, mas não esperava dessa forma. Na votação da mesa, eu já percebi que estava se formando um desenho ali onde eu ficaria meio que sozinho na oposição. Mas para mim não tenho dificuldade. É um desafio prazeroso de enfrentar. Eu que sempre acompanhei meu pai na plenária, meu irmão no Rio, essa linha nossa de sempre ser uma oposição, eu já venho meio que preparado. Está sendo um aprendizado bacana, um desafio gostoso de enfrentar. E estou enfrentando com coragem, com coerência. A dificuldade aumenta pelo prefeito, o histórico nosso de oposição ao grupo que está lá. Mas está sendo bem prazeroso. Está sendo um aprendizado e um desafio muito grande que eu estou enfrentando com muita disposição e vontade, sim. Você tocou em um ponto muito importante, né? Nós sabemos que a política ela é muito volátil, ela se recicla. Algumas pessoas que hoje podem estar em lados opostos podem passar a estar do mesmo lado, desde que haja uma relação respeitosa quando estão em lados opostos. Né? Com relação ao grupo do atual prefeito, a relação do grupo de vocês é um pouco acirrada, um pouco conturbada. E hoje ele é o prefeito e hoje você é um representante legislativo. Como é que você espera que esse ano seja em termos de relação? Cara, eu acredito, no começo, na posse mesmo, a gente pôde trocar algumas ideias, eu e o prefeito. E deixei claro para ele que eu não seria uma oposição para atrapalhar a população de Campos, seria uma oposição para ajudá-lo. Pedi a ele se deixasse até as portas abertas para que ele pudesse me ouvir. Eu acho que é muito importante na democracia você ter uma oposição, você ter uma palavra contrária ao que a maioria está dizendo. Realmente, se me perguntar anos atrás se eu tinha vontade de estar à frente de uma cadeira de vereador, eu não tinha. Tinha meu pai ali, eu sempre gostei de coordenar, de ajudar. E se me perguntar se eu seria meu primeiro mandato enfrentando o Vladimir na prefeitura, sendo oposição histórica, eu nunca imaginaria um quadro desse. E digo, vai ser complicado sim, mas farei meu papel. E seguirei sim, fazendo coerente. Ontem eu conversei com os colegas, as causas que estão vindo para casa são muito complexas, são muito, até falando grosso modo, covarde, que estão fazendo com a população. Estou enfrentando, estou buscando ajuda e vou continuar fazendo meu papel na oposição ali. Agora, Marquinhos, você hoje é um vereador, então é uma pessoa que tem uma exposição pública maior. Você é mais Marco Bacelar ou você é mais Rodrigo Bacelar? Eu estou procurando meio termo, Cláudio, a verdade é essa. Eu tenho muita linha de meu pai, carrego muita linha dele de ser firme e estou aprendendo. Rodrigo é um cara de grupo, Rodrigo é um cara que sabe agregar, assim como meu pai. Eu estou procurando meio termo, ser uma posição meio termo, não tão agressiva como foi a época de meu pai com um garotinho, e buscando estar ali no meio termo, sempre buscando o bem da população, nunca para prejudicar a cidade, a população. A gente procura sempre o bem em comum ali. Marquinhos, vou te fazer uma pergunta para que você faça uma leitura política, né? O Vladimir se elegeu, se não me engano, com uma diferença de 11 mil e poucos votos somente do Caio Viana, e talvez se a pedra tivesse feito, votasse, né? Maciçamente, talvez hoje a gente teria o Caio como prefeito. Mas após a eleição, o Caio sumiu, né?
E, na minha opinião, uma pessoa que perde uma eleição para prefeito com essa quantidade de votos tão pequena, já era para ter se portar como uma oposição natural, né? E, pelo que a gente está vendo, ele momentaneamente desapareceu. Você é o único vereador de oposição. Como é que você vê esse quadro político esse ano sem a gente ter ainda grandes figuras de oposição no sentido fora do legislativo? A situação do Caio, como de outras eleições também, ocorreu o mesmo. Eu esperava dessa vez uma posição diferente dele. Ele está mais presente. Seria uma ajuda e tanto, uma oposição e tanto. A gente tem ideologias diferentes, lógico. Mas que na oposição, como eu disse, a situação atual da cidade, acho que a união de todos, sendo oposição ou oposição, seria ideal para a gente começar a resgatar nossa cidade. Caio deveria sim estar mais presente, marcando a posição dele aqui, de oposição firme. O quadro político hoje, deixando eu só como único vereador de oposição, não digo eu só, digo meu grupo, né? Sim. Acho que o nosso grupo hoje é a oposição de Campos, manteremos firme essa posição, faremos o possível para que não aconteça escândalos como já está acontecendo na Câmara. E eu espero, a gente tem uma ideia, claro, seria um desafio muito grande. A gente disputou o pleito, escolhemos um candidato a prefeito, que foi o Dr. Bruno, sim, o vice Pastor Hebe, por acreditar. E a gente sabia do desafio e o nosso grupo estava pronto para enfrentar esse desafio. Mas a população escolheu, a democracia tem que ser respeitada. A gente vai seguir com um grupo político nosso, aumentando, qualificando. E o que vier a acontecer, a gente está pronto para manter nossa posição, enfrentar esse desafio que é recuperar Campos. Sendo oposição, tendo mandato ou não, a gente vai seguir fazendo o papel nosso. Você colocou bem aí a questão do Bruno. O Bruno teve uma grande votação, mais de 30 mil votos para prefeito. É uma grande votação, até porque foi um nome, vamos dizer assim, não vou dizer criado, mas construído pelo seu grupo político, pelo seu pai, pelo seu irmão, por você. O que faltou para um avanço maior do Bruno na eleição? O Bruno foi uma escolha muito bem feita nossa. É um rapaz que tem muita vontade, um coração muito bom. A gente até brincava que para a política o coração dele era excepcional, comparado até ao meu pai. Então, acho que para a política até se torna meio que... É bom demais para o meio que a gente ia entrar. E Bruno, a população, acho que a cidade hoje, muito se diz erroneamente que a cidade é dividida em duas partes. É a família Garotinha e a família Arnaldo. Mas por essa eleição, pela votação de Bruno, pelo desenho que está se mostrando, a cidade está começando a perceber que não existe só dois nomes, dois caciques na cidade. A cidade acho que precisa de um novo grupo. Eu acredito, sem prepotência, que o nosso grupo é um grupo novo, que vem se renovando, vem se qualificando para se tornar, sim, a gente conseguiu uma cadeira um dia no executivo para a gente enfrentar esse desafio. Eu acho que o nosso grupo vem sem dever favor a ninguém, sem histórico de polêmica. Como na plenária a gente teve um debate mais acalorado, onde eu pude falar que meu grupo é um grupo que nunca enfrentou uma cadeia, a gente não deve favor a ninguém, a gente vem limpo, a gente vem puro. A gente está aqui porque deve sem dever favor a ninguém. Eu acho que isso já é um passo à frente. Se você conseguir chegar no mandato sem dever favor a ninguém, que é o que acontece na maioria das vezes, você tem independência para governar. Suas atitudes são sempre em prol da população, não em benefício só de um grupo, como está acontecendo na prefeitura hoje. Marquinhos, você teve uma votação espetacular para o primeiro mandato, mais de 4.800 votos, né? Fala um pouquinho da gente do que foi, como é que foi esse planejamento, como é que foi essa construção e esse resultado tão bonito, tão positivo para a sociedade. O Cláudio foi até surpresa, porque meu pai que enfrentou o pleito, é um consenso geral do grupo, ele realmente já estava desgastado, ele vê a política, ele vê que o grupo de garotinhos sempre está ali, a população não consegue responder, e vai desgastando, a idade vai chegando. E meu pai, como eu disse, coração muito puro, vem de uma política sindical muito mais sincera. Então certas coisas vão cansando. Então foi escolhido meu nome, num consenso ali, acho que porque eu sempre acompanhava papai em campanha, em rua. Eu tenho ido para o Rio com o Rodrigo, passado lá um ano com ele lá na LERJ, acompanhando, aprendendo. Escolheram meu nome. Vim para o desafio, é um aprendizado para mim, está sendo um aprendizado para mim. A votação realmente foi expressiva, fiquei muito orgulhoso, não orgulhoso por mim, como eu disse, tudo que eu tenho representa meu pai, a história dele, que iniciou a gente nesse grupo político aí. E eu digo isso, foi muito expressivo, achei muito prazeroso, a sensação dele, ver o orgulho dele, daquela votação que é dele.
Hoje eu vejo ele na plenária, toda plenária ele está lá, empolgado. Eu vejo ele com no gabinete mais, lá com você. No gabinete comigo todo dia. Eu vejo ele hoje com muito mais prazer vendo um filho ali do que se fosse ele próprio. Então, para mim, acho é muito que era prazeroso. O momento dele começar a trabalhar nos bastidores. Os bastidores e a renovação realmente é importante. É muito importante. Você tocou num ponto importante. Seu pai fez uma coisa que talvez outros políticos tenham muita resistência em fazer. Parece que tem político que quer dizer, enquanto eu não estiver vivo, o mandato é meu. Né? Eu acho que seu pai fez essa migração mais rápido. Mais rápido. Né? Fazendo a questão do Rodrigo na Leste, fazendo você aqui. Eu acho que ele segurou a saúde, segurou a experiência e falou assim, agora vamos aumentar o grupo. Que isso é sinal até de um aumento de capital político. A renovação, como eu disse, é importante por isso. Você abre espaço. A gente tem várias pessoas chegando no grupo que estão vindo para somar com qualidade. Papai enxergou isso muito bem. A forma do Rodrigo deputado, eu como vereador, acho que é orgulho para qualquer pai político você ver um filho deputado e um filho vereador. E para o grupo nosso também, todo o grupo está de parabéns. Os que nos ajudam, os colaboradores. Porque a dificuldade de enfrentar uma eleição, quem está no meio sabe a dificuldade que é. Então hoje você tem um filho na Alerge, você tem um filho na Câmara e representando bem. Rodrigo, graças a Deus, está fazendo um mandato e tanto, enfrentando desafios incríveis e está lá representando bem o município. Hoje, acho que é o único deputado da região nossa e tem feito isso muito bem. Eu, na cadeira de vereador, estou começando, estou aprendendo, mas como eu disse, pode ter certeza, errar todo mundo erra, mas eu vou errar buscando acertar e uma coisa que eu não farei é decepcionar meu grupo e muito menos meu pai. Vamos fazer uma pergunta aqui, mas eu acho que ela, de repente ela vai ter que ficar a resposta para o bloco seguinte. Tem uma grande polêmica na Câmara, né, que você até se portou muito firme, que com relação à anulação do decreto que reprovou as contas da prefeita Rosinha, oriundas do exercício 2016, né, com dois pareceres diferentes de procurador, um na justiça de uma forma, fora da justiça de outra forma, e eu vou querer que você fale um pouquinho sobre isso, mas vamos falar depois do intervalo. Estamos aqui com o vereador Marquinho Bacelar. Marquinho, no bloco passado eu dei aquela entrada com você e vou acrescentar, naquela votação eu estava vereador, né? Sim, inclusive em plenário, citei várias ressalvas dessa prestação de contas. E aí, o que você sentiu? Mesmo procurador, dois pareceres diferentes. Primeiro ele elogiou, disse que o processo caminhou todo bom e agora ele mudou tudo completamente. Aí a primeira pergunta antes de você falar, vocês sabiam da ação judicial? Não. Não, né? Não. Conta essa história pra gente aí. A gente foi pego de surpresa, eu e todo o gabinete meu. Nós recebemos a pauta, se eu não me engano, três e pouca da tarde. A plenária é 5. Absurdo. A gente pegou, eu fiquei... Pode? Eu leio e falei, mas isso não pode. Ligo depressa para os advogados, eu preciso de vocês aqui urgente. Corri no presidente. Falei, presidente, fazer um pedido particular, pode tirar de pauta? Eu acho que é uma causa complexa, eu precisava estudar mais um pouco. Ele, o que for, o que a maioria decidir, Marquinhos, eu faço. Se a maioria decidir tirar de pauta, eu tiro. Pois bem, desci, não tiraram de pauta. Comecei a me inteirar muito rápido do assunto e vi que aquilo parecia brincadeira, um escândalo aquilo ali. E fui para a plenária. Os advogados trabalhando, mas realmente eu subi para a plenária vendo um quadro político. Claro. Eu não sabia do quadro técnico. E me portei na plenária. Falei até, talvez, de forma mais acalorada, num debate, num discurso. Aquilo é inadmissível, isso não existe. O que aconteceu ali na Câmara não existe. Como é que a gente pega uma decisão de uns colegas que foram eleitos à época para representar o povo, pegaram uma causa atual, votaram contra, como é que 3 anos depois vem um recurso. Logo hoje, que o filho da prefeita, que é o prefeito, é a filha, é o filho dela, ela tem a maioria na casa, vem dizer que teve legalidade. Na plenária me portei, falei que aquilo é sim um início de golpe, pelo que eu pude, que eu já vinha acompanhando. Ela responde processos da Prévia Campos, de vários outros processos, que podem complicar a vida jurídica dela. Ela pode vir a responder impobridade, várias coisas. Então aquilo ali, a grosso modo, é uma tentativa de golpe, talvez de blindar a mãe lá na frente com a imunidade parlamentar, trazendo ela para o jogo político de novo. Me portei daquela forma. Ao sair da plenária, meus advogados lá estavam, já tinham estudado, me passaram já que realmente não existe. O mesmo procurador da época é o atual. E no processo que ela já tinha recorrido e perdeu, que eu fui saber depois, o mesmo procurador termina o processo dizendo:
Não havendo ilegalidade no processo, está negado o recurso dela para mudar a votação. Esse mesmo procurador, no início desse ano, de uma forma mágica, encontrou as ilegalidades. Então, é no mínimo suspeito algo de 3 anos atrás voltar a ser julgado hoje. Eu acho, parecer jurídico, não entendo muito, estou me aprofundando, mas não existe você mudar uma decisão dos colegas vereadores de 3 anos atrás. Nós estamos abrindo um precedente que pode acontecer algo muito mais grave. Principalmente com a defesa feita num processo defesa judicial. Defesa feita, o parecer do tribunal dando contra. Então, é algo, eu vou dizer, é inacreditável. Aquilo ali, para mim, se trata basicamente do início de um golpe. Onde eu pedi até, eu falei, preciso da população, entendo pandemia, não pode ir para a rua, mas a rede social. A gente tem várias outras formas de ajudar a pressionar para não ocorrer isso. Porque o que está acontecendo ali é algo inadmissível. Eu estou procurando, sim, estou fazendo com meus advogados um negócio bem embasado para entrar na justiça. O mais breve estarei encaminhando o Ministério Público, estarei entrando na justiça. Você vai entrar na justiça? Vou entrar na justiça. Estou só preparando bem montado para não deixar brecha, porque a gente sabe como é que o grupo de lá é. Como eu disse na plenária, meu pai costumava dizer, meu pai estava na plenária, você estava na plenária. Meu pai falava, o Tiago faz boi voar. E isso realmente está acontecendo, é provado. Eu acho que é um desrespeito com vocês, com toda a casa ali e com a população. Não existe. Nós estamos abrindo um precedente que é muito perigoso. Aí você tocou em um outro ponto importante. Nós não estamos aqui falando das pessoas, dos vereadores, mas 25 vereadores, ter um só de oposição, há uma necessidade muito grande do seu fortalecimento, porque na Câmara hoje é a única voz de oposição. E a oposição é necessária para qualquer governo. Né? E aí nós temos o caso do Prev Campos. O Prev Campos, eu tive a oportunidade de ser relator de uma CPI, né? Todo mundo sabe o que aconteceu, e o Tribunal de Contas agora identificou mais de 300 milhões de desvio. Qual vai ser a posição do Marquinhos Bacelar nessa questão? Que com certeza, pelo que eu estou vendo, daqui a pouco eles vão ir para a Câmara também e dizer que a Prev Campos não existiu nada, né? O que eu citei até na plenária foi isso. Eu não entendo. Ah, é uma injustiça, o que foi dito lá. Nós estamos corrigindo uma injustiça. Para mim não teve injustiça, para o judiciário não teve injustiça. Mas se a gente for correr atrás de injustiças para reparar danos, a gente tem que voltar na Prev Campos, que era no governo dela. Os investimentos que foram feitos de forma errada. Fundecam também. Fundecam, as obras de CEPOP, da Beira Balão. Tanta coisa escandalosa que aconteceu, né? que eles não têm interesse de voltar. Eles só têm interesse de voltar para limpar a mãe do prefeito. Isso não pode acontecer na cidade. A Prev Campos é algo escandaloso, é algo que eu tenho certeza que ela vai responder por aquilo ali criminalmente, não entendo a esfera. E eu acho isso, a tentativa é visando esse quadro da Prev Campos. Tentativa de tornar ela de novo, trazê-la de novo para o tabuleiro eleitoral, para talvez ela ganhar uma eleição, ter uma imunidade, algo do tipo. Porque é escandaloso. Qualquer leigo que parar para ler parte do processo ou escutar alguém que entenda, vai ver que ela vai ter que responder pelo que aconteceu. Não só ela, como o primo dela, que era presidente à época, da Prev Campos. Então, o que está acontecendo é uma tentativa de golpe. E muito me espanta. Eu ser o único ali dentro, por mais que eu seja oposição. Mas eu tenho colegas ali dentro que têm que enxergar de outra forma. A gente pode ser base de um governo, é normal uma democracia, mas a gente tem que ver o que é certo realmente e o que é errado. A gente não pode desrespeitar os colegas que ali passaram. Imagina a gente toma uma decisão hoje na casa, daqui a 10 anos essa decisão volta, a gente não serviu para nada ali, então. Então isso é inaceitável, no mínimo é inaceitável. Marquinhos, vamos tocar um pouco agora no mandato em si. Né? Você agora vai para o terceiro mês, né? Como vereador, e aí as ideias vão começando a clarear. Janeiro e fevereiro é loucura mesmo, é aquela coisa toda, mas como que você vê a cidade de Campos hoje? O que foi de positivo, o que já continua de negativo nesse começo de gestão, e o que você pretende fazer enquanto vereador? Cláudio, eu por ser oposição, tudo que eu falar aqui, vão falar, ele só fala contra, ele só bate no prefeito, acho que não é por aí. Acho que se a população parar e avaliar a cidade, eu não vi mudança. Eu não consegui ver mudança. Uma frase que ele muito usou na campanha dele, dinheiro tem, falta gestão. Acho que uma das poucas vezes que eu concordei com o prefeito é agora. Repito, dinheiro tem, está faltando gestão novamente na cidade. Então eu acho que limpeza pública, a cidade está um caos. A gente tem que começar a engatinhar. Então eu acredito que ele tem que viajar,
ele tem que captar recursos, mas ele não pode toda semana estar fora de Campos. Ele não pode cometer o erro que talvez outros prefeitos cometeram. Ele tem que estar perto da população, ele tem que estar enfrentando o problema. Não adianta ele vir numa terça-feira gravar um vídeo na rua e passar 4, 5 dias em Brasília depois. Eu acho que a gente está aqui. Pega um representante, manda para Brasília, mas ele tem que estar aqui presente. Eu tenho tentado fazer minha parte, envio ofícios, cobro o secretário. Semana passada eu recebi algumas respostas do secretário de obra, que não tem estrutura, condição financeira de limpar a rua tal, não tem planejamento para o término da obra do camelô, não tem planejamento, e não tem, eu não pedi então, para fazer agora. Essa obra do camelô a gente não sabe o que vai acontecer. Infelizmente eu falo para a população, fui muito cobrado, sou muito cobrado. Ah, você é vereador? Vou lá, converso com eles, encaminho o ofício, vem, gente, está aqui. Meu papel é esse. Estou cobrando semanalmente. Mas se ele me responde que ele não tem nem planejamento, Parque Saraiva, outro ponto. Se eu não me engano, Cláudio, as duas obras começaram no governo dela. Sim, sim. Camelô e Parque Saraiva. Acho que seria para ele questão de honra. Sim. Pelo menos ter um planejamento. Gente, no meu último mandato eu vou começar a obra, no meu último ano. Mas não, não tem planejamento algum. Ele me responde que não tem condição financeira. Então, a minha parte eu tenho tentado fazer do meu jeito. Algumas ruas tenho juntado com alguns moradores, dando o nosso jeito de limpar de forma particular, sem ajuda da prefeitura. Alguns secretários, alguns pedidos até um secretário de limpeza pública me atendeu muito bem, que foi a limpeza da praça. Mas, de uma maneira geral, a cidade não começou ainda a engatinhar. E eu acho que nós estamos no terceiro mês, uma resposta já tinha que ter dado o povo. Uma resposta de tipo assim, é o novo governo, é a mudança, já era para ter começado. Então, o que eu vejo na rua, não vejo mudança. Eu não vejo chefia. Algumas secretarias já têm, outras não têm. Está faltando chefe, imposto de saúde, depois saúde não abriu. Então, eu acho ainda, vou repetir a frase dele, dinheiro tem, falta gestão. Enfrentamos uma crise financeira real, não só Campos, como todo o país. Mas eu repito, o tamanho de Campos. Campos tem condições de, pelo menos, começar a engatinhar a sua reforma, a sua reconstrução. Falta vontade. Marquinhos, você tocou aí na gestão do prefeito e é bom você, como vereador, fazer um diagnóstico. Quando o Vladimir ganhou, uma das grandes sensações é que seria um governo novamente todo do garotinho. Na sua opinião, esse governo do Vladimir tem a identidade dele, tem a escolha dele nos secretários ou ainda é um governo de braço do pai? Cláudio, eu vou te falar... Após a vitória dele nas urnas, eu até pensei, falei, poxa, um garoto novo, né? A gente quando vem com vontade, com a juventude, a gente vem querendo mudança. A gente traz as ideologias do pai, algumas ideias, as qualidades, mas de repente os defeitos do pai, a gente começa a se aprimorar para não errar igual. Quando ele ganhou, eu falei, pô, a gente pode ser surpreendido. Acho que Campos pode ter uma surpresa boa e o Vladimir começar fazendo um bom mandato. Só que no começo eu já vi que, infelizmente, você vê a indicação de alguns secretários... É a garotinha que faz. Algumas manobras. Eu acho que o Vladimir, cara, você trazer a pauta, uma questão da mãe dele na Câmara, não digo falta de vergonha, mas isso não deveria estar acontecendo. Eu vejo isso muita manobra do pai. Porque o pai é escandaloso. O pai faz o que tiver que fazer para ter o poder, para fazer o que tiver que fazer. Eu imaginei que ele seria um pouco diferente. Não muito, porque é filho, foi criado ali, mas eu achei que ele viria com algo novo. Com aquele sangue de novo, vou fazer diferente, vou repetir as qualidades do meu pai, mas os erros eu não vou repetir. Eu vejo sim uma repetição de erros, garotinho, vejo o dedo dele em muitas coisas na prefeitura. Infelizmente, quem vai pagar e continua pagando é o povo de Campos. Perfeito. Estamos aqui com o vereador Marquinhos Bacelar, único vereador de oposição na Câmara de Vereadores de Campos. Câmara essa com 25 vereadores, 24 na base do prefeito. Marquinhos, falei essa introdução para te montar outra dificuldade no seu colo, né? Uma das coisas mais gostosas do vereador, com certeza, é propor leis. Pelo menos eu acho isso, né? Tive a oportunidade de ter 17 leis aprovadas na casa. Então, isso eu acho que é o histórico, e você com certeza terá também um histórico desse. Só que aí você está na condição da oposição, né? Eu estava na situação, então... Fui da CCJ, então isso facilitou também, a gente não pode ser hipócrita de não falar isso. Quais são os projetos iniciais, o que a cabeça está trabalhando e quando esse projeto for para a CCJ, qual a sensação de ser uma oposição? Você acha que isso vai ter uma dificuldade? E aí, qual a leitura que você faz dos seus sonhos agora? Bem, Cláudio, eu te começo te parabenizando,
realmente é um número expressivo de projetos. Espero atingir essa marca. Vai, se Deus quiser. É lógico que a gente sabe que a gente vai esbarrar por sua oposição na dificuldade da casa ali. Hoje, qualquer projeto, a gente tem várias ideias no âmbito do idoso, da terceira idade, mas a gente está esbarrando muito hoje na prioridade nossa, que é a saúde. Infelizmente, com a pandemia, com o Covid, é o que eu disse na casa, nós estamos botando causas ali para votar que poderiam esperar. Hoje a gente vê a vacinação de Campos, está um caos, está desorganizado. A gente vê pessoas vacinando que não deveria, não está na vez delas. Pessoas que são da área da saúde, mas que não estão na linha de frente. Então, a gente está esbarrando no primeiro ponto com as dificuldades. Estamos agora, a volta às aulas. A gente tem que avaliar muito bem essa volta às aulas. Você concorda? Concordo com a volta às aulas, só que eu acho que a rede municipal de ensino não tem condições de dar estrutura e segurança para os professores, em primeiro lugar, e as crianças. Então tem que ser algo muito avaliado. A gente ontem começou na Câmara até a trocar uma ideia sobre isso. A gente começar abrindo 5, 10 escolas com fiscalização. Eu ia propor, se já existe lá o projeto, talvez algumas emendas, de aumentar o quantitativo, de trazer a guarda municipal para fora das escolas, a hora que a criança sair, já encaminhar para sua casa, direcionar. Porque eu, acompanhando de perto vários colégios públicos ali, as crianças saem e ficam na praça próxima. Então a gente tem que ser um negócio muito trabalhado, entendeu? Então a gente esbarra muito nisso. A prioridade nossa hoje é blindar o povo e a saúde do município de Campos. E os projetos, são vários projetos. Os principais, eu acredito que Campos hoje precisa de conclusão e botar em prática os projetos existentes. É o primeiro passo nosso. Como eu disse, é Parque Saraiva, é Camelô, são as UBSs. São, eu acho que acredito que tem que ser a prioridade nossa como vereador. Após isso, a gente organizar e botar em dia o que tem que ser, o que tem que estar em prática, aí sim a gente começar a propor melhorias. Tá? Eu digo isso, a limpeza pública. Existe a lei que proíbe descarte de lixo, mas onde a gente passar, não tem uma rua de Campos que não tem um descarte irregular. Então a gente tem que começar essa engrenagem. Mas eu, na campanha, eu deixei claro, a área que eu quero priorizar é o idoso, é o trabalhador pela linha. Então, estou montando vários projetos, essa semana eu já termino de concluir. Qual comissão que você está presidindo? Estou presidindo a comissão do idoso. É perfeito. Então, é por aí que eu quero começar. As filas de banco, algo que... Várias coisas que estão ocorrendo, é como eu disse, terão que ser prioridades nossas. Primeiro corrigir, para depois começar a propor as melhorias. Então, a gente está começando por aí. Eu pretendo, sim, marcar meu nome na história, como eu disse, como você marcou, de propor leis, algo que fique um legado e um bem para a população. Mas hoje a prioridade nossa é reparar, reconstruir e botar em prática o que já existe. Marquinho, talvez, volto a dizer, você sendo o único vereador da oposição, acho que é por isso que alguma coisa está acontecendo. Nós temos um conselho de combate à corrupção, né? E você tocou aí de coisas importantes, o Preve Campos, essa questão polêmica dos pareceres diferentes do procurador. Não seria interessante você, como oposição, requerer ao prefeito que as sessões e as reuniões do conselho voltem a funcionar e você, como vereador em oposição, está dando a deixa. Seria interessante que você fosse integrante disso aí. É interessante, sim. Sabendo que o pedido vai ser quase impossível de ser atendido. Uma lei tão bonita que eu acho que esse conselho tem que funcionar. Tem que ter transparência, tem que ter. A população tem que estar mais próxima, tem que estar mais transparente para a população. Concordo e a gente vai sim. Vai fazer sim, apesar de todas as dificuldades, a gente vai fazer. A gente vai marcar. A gente votou, eu, por exemplo, votei a favor da calamidade. Sim. Mas e na plenária pedi transparência, pedi que ele pudesse todo mês trazer para a Câmara o que foi gasto, o que entrou. Porque a gente deu um cheque em branco na mão dele. É um voto de confiança que a gente está dando ele para administrar nossa cidade. Acho que o mínimo que ele poderia fazer é vir um representante, já que ele não tem tanto tempo, trazer para a gente, ó, conseguimos isso, gastamos nisso. Para o vereador poder passar para a população, ó, demos um cheque em branco ao prefeito, mas ele, contra a proposta, está trazendo para a gente o que foi gasto. Até agora não foi feito. Estamos indo para o terceiro mês, o prefeito está com o cheque em branco nas mãos, a gente não sabe em que está sendo gasto, a gente está vendo várias greves pipocando aí. Então, o primeiro pedido que eu falei na casa é esse. Eu quero que eles tragam pra gente ali, a grosso modo, como a gente fala na nossa casa, pega o extrato no final do mês nosso. Você falou um ponto importante. Não é outra gestão, e isso é uma coisa que a gente não tinha dificuldade. A gente chamava os secretários, a maioria ia lá para fazer essa prestação de contas. Eu acho muito interessante você colocar isso, porque a população, não só os eleitores seus, mas como toda a sociedade, vão ter acesso com mais facilidade ao que está sendo gasto, o que está sendo investido, o que está sendo feito pelo município.
Então, isso que a prioridade nossa vai ser essa. Eu vou fazer esse pedido novamente, espero ser atendido, vou contar com os colegas, mesmo sendo base do governo, porque a gente precisa saber o que está sendo gasto. Não pode começar uma greve, a gente tem que saber, peraí, ele está com cheque em branco, ele está captando dinheiro. Ele bota na mídia toda semana que ele não conseguiu recurso para isso, para aquilo, mas a gente não vê onde está indo o recurso. A gente não está vendo, ah, consegui 10 milhões para... Mas peraí, cadê? É, que a foto, na verdade, é quando diz que conseguiu, mas não quando o dinheiro entrou, né? Não diz quando entrou, não diz para onde foi. Ele foi lá e falou que conseguiu. Mas a gente tem que saber. Veio 10 milhões aqui, vai ser gasto como esses 10 milhões? Com funcionário, vai ser alguma reforma, algum reparo? A gente tem que saber. A gente tem que saber. O papel nosso é esse. Então, a gente vai procurar fazer nosso papel ali dentro. Marquinhos, como tem sido a relação sua com os vereadores? É, obviamente, que acredito que seja de cortesia. Só que ali a gente tem uma pluralidade muito grande, né? Vereadores de várias camadas sociais. Como é que tem sido feito essas interações entre vocês? Há uma discussão interna, prévia, para alguns debates, para algumas coisas? Bem, Cláudio, como eu digo, o ambiente ali é bom, sim. Os vereadores se respeitam muito, é lógico que tem que ser assim. Apesar de todas as polêmicas que chegam na casa de votação, a gente consegue ainda, mesmo com ideologias diferentes, entender ali dentro. Eu acredito que sofram pressão, porque realmente as votações que vieram ali são contra a população. Eles estão se expondo, eles estão colocando o nome deles na reta. E eu vejo, sim, mas mesmo com toda a pressão que eles sofrem, o ambiente está respeitoso. Eles respeitam a minha opinião, assim como eu respeito a deles. Ali dentro, assim como eu de primeiro mandato, tem vários outros. Então está sendo, esse primeiro mês, um aprendizado de uma forma geral. Temos outros também medalhões na casa que têm experiência, que nos ajudam. O ambiente, por enquanto, está favorável de trabalhar, está tranquilo de trabalhar, mas a gente vê que o jogo vai mudar. Muda. O jogo vai mudar, não tem como. Uma hora vamos começar a perceber que o jogo está muito para um lado só. Faltar oxigênio, né? Está muito para um lado só o jogo. A balança vai ter que começar a pesar um pouco. Ficar mais equilibrado. Eu acredito que a questão de eu ser o único de oposição é questão de tempo. É questão de eles começarem a entender como é que é o jogo, assim como eu estou aprendendo, mas eu tenho um pai que sempre foi oposição, me favorece a minha postura ali dentro. Claro. Muitos outros estão ali aprendendo, acho que já estão percebendo que, peraí, ser oposição, porra, tem que ter uma oposição? Tem que ter. Pô, você é base de governo? Mas, peraí, eu sou base, mas eu não posso votar determinadas coisas. Então, eu acho que a partir de alguns meses as coisas vão começar a mudar ali dentro. Marquinhos, agora eu acho que do meio para o final desse último bloco, acho que é legal também o telespectador conhecer um pouco do Marquinho, né? Quem é Marquinhos Bacelar? Marquinhos Bacelar, eu sou um cara, Cláudio, eu sou muito, muito trabalhador, sou muito tímido, introvertido, mas sou um cara fiel, sou um cara parceiro, sempre busquei, meu pai sempre muito rigoroso na educação, nunca esmoleceu isso pra gente. Eu comecei a trabalhar cedo, com 17 anos, e venho sempre nessa linha, como eu disse. Eu sempre acompanhei meu pai na política sindical e em 2004 ele foi para a política pública, né? E venho acompanhando, saía do trabalho, ia para lá e comecei a tomar gosto. É algo que quem entra começa a tomar gosto, é prazeroso. É muito difamada a política, ah, política é isso, política é aquilo, mas só quem está ali dentro e quando a gente vê o bem que a gente consegue fazer para a população, sem precisar ficar externando, postando, fazendo isso ou aquilo, é prazeroso. Então, é um trabalho, é uma função bacana você estar ali. E vim aprendendo, vim me aprimorando com ele. Como eu disse, de 2004 para cá, vim acompanhando. Em 2008, eu acho, e vim acompanhar de vez. Entrei na política de vez e vim aprendendo. Comecei uma faculdade de arquitetura, onde eu gosto muito de projetar. Aí parei no meio, trabalho, tinha montado um restaurante. Sempre gostei muito de me aventurar. Em trabalho, eu nunca gostei de ficar parado, sou um cara meio que imperativo, não consigo ficar parado, gosto sempre de estar fazendo uma coisa ou outra. Igual mas, seu pai, né? Igual papai, mas sou um cara, é o que eu digo, pode parecer bravo como papai, a gente pode parecer, mas o coração é bom, a gente é parceiro, a gente não tem deslealdade com a gente, não tem covardia com a gente, o que a gente não faz é covardia. Perfeito. Marquinhos, nós estamos terminando o programa, tenho certeza que quem está nos assistindo, conheceu um pouco mais, né, dessa figura nova do cenário político, apesar da família ser uma família tradicional. Eu queria que você fizesse aí as suas considerações finais, né, quiser deixar alguma mensagem, alguma informação para o nosso telespectador.
Quero primeiro te agradecer, Cláudio, dizer para você que é a primeira entrevista que eu estou dando. Né? Prestígio entendeu? Nosso. É, um prestígio meu estar aqui. O que a população pode esperar é, como eu disse, vou ser atuante, vou estar na rua, vou estar perto da população. É, em primeiro lugar, como eu costumo dizer, vou dar orgulho e honra a meu pai e a todos que votaram em mim e a população de Campos. Isso pode esperar. Com toda a dificuldade de uma oposição, vocês podem falar o que for de Marquinhos. O que não vão falar é Marquinhos é atuante, Marquinhos está na rua, Marquinhos está procurando problema para resolver. Vou tentar de todas as formas deixar meu nome, deixar meu legado e representar muito bem toda a história do meu grupo político, de meu pai e de todos que votaram na gente. Estamos terminando mais um programa Polêmica. Até semana que vem com mais um entrevistado e nos acompanhe aí pelas nossas redes sociais. Um abraço!